potência, com força, com mão. É muita perna forte. É a raça Alcateia. É a raça Alcateia. Ó, eu vou fazer o seguinte: cadê a mãe dele? Tá aí? Ah, ô, rapaz, é a indecência. Olha, vamos lembrar, Tati, que temos embrião para vender da mãe dele com o Rivelino.